Os Estados Unidos tem um monte de crise. Os países que estão melhor têm um estado de bem-estar social bem bons, né? Pega os países da Europa que tem menos crise econômica, que os trabalhadores ganham bem, tem seguro-desemprego alto, tem auxílio-moradia, tem tudo. Tem inclusive Bolsa Família em alguns estados. E as pessoas têm educação pública de qualidade, saúde, e esses estados vivem muito melhor. Daí ninguém dá esses exemplos, só dão exemplos negativos. Então eu acho que atacar os trabalhadores, diminuir o salário, não resolve o problema. Então a gente é contra essa lógica neoliberal que só favorece o grande empresário, né, e não favorece o povo trabalhador. Acho que o Everton traz alguns pontos instigantes aqui, mas no meio deles ele comete um erro muito comum, que é o de analisar países. O exemplo mais citado, por exemplo, é Suécia, Noruega, Dinamarca, que tem estados de bem-estar social bastante amplos e generosos. Analisar esses países pelo que eles são hoje e não pela trajetória que os levou a ser o que são hoje. Nenhum desses países se tornou rico, se tornou próspero por causa de um estado de bem-estar social amplo e generoso. Eles, após se tornarem ricos, eles optaram por decisões das suas sociedades políticas. São países de populações comparáveis à população do Rio Grande do Sul, exceto a Suécia tem um pouquinho mais, mas tanto Dinamarca quanto Noruega tem aproximadamente a metade da população do Rio Grande do Sul, ou seja, países muito pequenos, países muito homogêneos, que atingiram um certo nível de renda a partir de ideais de livre mercado, de livre concorrência, de respeito à propriedade privada, de desregulamentação. Suécia não tem salário mínimo, nunca teve, por exemplo. Curioso, né? São países que se permitiram enriquecer e depois tomaram a decisão de instituir estados de bem-estar social amplos. No Brasil, não. No Brasil, a gente acha que a gente vai chegar lá por meio do canetaço, ignorando o fato de que não há outro meio para enriquecer senão o trabalho, o investimento, o respeito à propriedade privada e o aumento da produtividade. O Brasil é um país que está há 30 anos andando de lado por conta disso, porque a gente leva mais a sério medidas bem intencionadas do que medidas que dão resultado.